zero. Estamos chegando com o nosso Super Mega Space. Eu fico olhando para cima assim, se dá para pegar ali, ó. Tem hora que chove, tem hora que para de chover. Então hoje está aquela famosa quinta-feira completamente diferente. Mas é legal, né? Até porque o pessoal começa a acompanhar, começa a ver como é que fica, o que, que é, que vai acertar o carro, na chuva, sem chuva. E aí acontece isso aqui, quer ver? Olha só. Olha. É lógico que é essa. Eu não estou dizendo ontem de novo, é lógico. É isso que acontece. Aí fica aquele bate-papo. Vocês estão falando de quê? De carro? Não, mas... Adivinha se eu estou falando de carro? O que está rolando? O que rola na conversa? O cara está falando que um carro de rua, se tiver motor forte mesmo, não acaba o câmbio em 400 metros. Acaba não? Carro de rua? Não acaba não, né? É muito legal, né, cara? Essa discussão toda que vai gerando, fica batendo papo ali. Cadê o carro? Meu carro vendi. Já, de novo? Vendi, o Voyage vendi. Ah, e o Fox? O Fox está ali, ó. Acelerando? Aham. Uhum. Na chuva é bom, né? Na chuva é perigoso. Não precisa muito de potência. Na chuva é perigoso. Você tá andando na frente de carro mais rápido que o seu, ué? Não, lógico que não, ué. Tá escondendo a lente. Vou pegar o pessoal que tá batendo papo por aqui, que vem cá. Ó, a gente vai achando, todo mundo tá aqui, ó. Não adianta correr, não, senhor. Vem cá. Quem vem é o Mega Space. Vem cá, só um minuto. Quem vem é o Mega Space. Você já tinha vindo aqui? Ainda não. Primeira vez? Primeira vez. Já veio algum show, Juninho, alguma coisa aqui, não? Não, primeira vez também. Gostou? Bom. Dá vontade de acelerar? Dá. Que coisa, hein, rapaz? Tá vendo? Pegar mais uma vez. Não adianta você fugir, porque a câmera te pega aí, Ana Paula. Vem cá. Vem cá, baby. Deixa eu te fazer só uma pergunta. Vem cá, vira pra cá. Deixa eu te fazer só uma pergunta. É a primeira vez que você vem aqui? Sim. Você já veio aqui em show? Não. O Juninho falou que tem coragem de acelerar. Você tem coragem de ir com ele? Com certeza. Você é motorista? Só. Você tem porte A? Tenho. Porte A, minha carteira de habilita... É a carteira de habilitação. Eles ficam bravos, rapaz. Vamos andando por aqui, Celso. Vamos pegar a galera que tá aqui. Pra gente poder ir conversando. Quer ver? Você acelera? Só moto. Só moto? Só moto. Mas e carro? Também, se deixarem. Mas você tem porte arma? Tem? Tem um monte. Mas você tem carta? Óbvio. Pra guiar carro e moto? Isso. Você tem porte e arma duplo? Peraí, quem te deu? Quem te ajudou? Uns doidos. Nossa, cara, que loucura. Diz que mulher no volante é perigo constante, mas tem umas mulheres que guiam bem, né? Positivo. Algumas, né? A maioria delas é mal pra caramba, velho. A minha mãe guia tirando... bem. A minha mãe guia bem, pelo menos ela. Legal, você guia bem? Muito bem. Eu vou acreditar, tá, Celso? Vamos, você tem que acreditar, vamos fazer o quê? Vamos pegar ali o pessoal batendo papo ali, falando sobre tempo e tal, o que o carro tá virando. Olha aí, tá vendo? Quem tá acelerando e tem um carro muito bravo, sente um pouco mais de dificuldade. Tem que dosar o pé. Muito. É bem diferente daquela guiada normal, né, Luquinha? Você tem que trancar o pé mesmo. Hoje tem que dosar. Com certeza. Todas as marchas tem que ficar dosando. Mas você tá entre os primeiros, mesmo assim, né? Eu acho que tô. Eu acho que sim. Tá brigando pelas cortesias. É, com certeza. Então tá certo. Olha só, só lembrando que os três melhores colocados aqui no Mega Space, né, tanto nos carros quanto nas motos, eles levam aí cortesias para poder trazer os seus convidados na semana subsequente. Olha, tá muito legal. Nesse momento não tá chovendo, tá bacana, a galera tá se divertindo. Tem pouca gente brincando, quer ver? Vem cá, pega o Carlão aqui, ó. Carlão, eu vi que você tava acelerando de focos hoje, o que foi? Ah, meu carro quebrou, Maurício. Ô Flávio, não, né? O Flávio tá aqui também. Você já desmontou esse motor aí, Flávio? Não. Depois que eu comprei, eu já fiz outro motor. Ué, mas você fez um motor e agora esse é o que você fez? É, esse que eu fiz. Esse que você fez até agora não deu problema? Não. Tá sendo obediente? Tá sendo obediente. O problema do carro era o dono. Quem sofre mais? É o dono do carro que tá acelerando ou é a mulher que tá do lado de fora? A mulher, porque ela sofre com a emoção do dono e com o bolso. Fica rezando, né? Verdade. Tá depressa. Não é brinquedo, não. E os carros barulhentos vêm chegando. Olha, Celso, é o seguinte. Nós vamos mostrar mais umas largadas pra vocês. Thank you.
tranquilo.